Fala galerinha do YouTube, beleza? Pessoal, chegou um Zetec Rocan aqui, ó, 1.0 Ford Casinho, acesa a luz de óleo, barulho de corrente de motor, ó. É luz de óleo acesa o tempo todo, tá? Vamos abrir o cárter pra ver o que aconteceu. Dá uma partidinha aí, Val, só pra... Chique, ó, os tuchos tudo descarregado, a corrente batendo. Geralmente nesse carro aqui, ó, vou dar a dica antes de desmontar. Ele quebra os guia e aqueles pedaços de guia vai lá no pescador. Pode ser isso, mas vamos abrir pra ver, beleza? Ó, pessoal, aqui, ó, tiramos o cárter dele, olha só. Tá vendo, ó? Então, ó, quebrou todo o kit. Essas pazinhas aqui, ó, tá? O pescador na hora que vai sugar entope, porque no pescador aqui, ó, succiona, né, ó. Aí ele tampa e aí não apaga a luz de óleo, tá? Aí, olha, eu vou mostrar pra vocês agora aqui, ó. Olha aqui, eu nem tirei nada aqui, ó. Certo? Ó, o kit de corrente tá ali, ó. Dá pra ver. Aqui vai ter que tirar bomba de óleo e vai ter que tirar a tampa lá em cima para trocar o kit. Isso se ele aprovar, a gente vai passar pro cliente e vamos ver se ele vai aprovar, ó. Aqui as pedaceiras, ó, tá, ó, olha lá, ó. E tem bastante limalha junto, ó. Se você perceber, ó, brilhante, né, ó. Olha aqui, ó, paradinho, ó, que já decantou. Tá vendo? Aí, pode ser ainda que nós vai funcionar o carro e o carro vai ter barulho, porque já danificou alguma peça, tá? Aí vai ter que passar pra ele, tá? Vamos mexer aqui pra nós ver, ó, o que que sai. Eu não tirei daqui, ó. Ó, olha lá. Tá vendo? Todos os pedaços aqui, ó, do kit, ó. Ó o que segura aqui no guia aqui, ó. Tá vendo, ó? Ó, e tem mais, ó. Ó. Vamos tirar aqui, ó. Depois eu vou mostrar pra ele também isso aqui. Se bem que depois ele vai ver o vídeo, ó. Olha lá o parafusinho do guia ali, ó. Tá? Então quebrou tudo, né? E entupiu aí. Então no caso eu vou passar pra ele. Mas quando o Zetec Rocan começou a acender luz de óleo, geralmente é por causa disso mesmo, tá? Do kit que acaba quebrando aí com o tempo. Belezinha? Vou deixar o videozinho aí da primeira parte pra vocês, se ele aprovar. Depois eu mostro pra vocês abrindo ali tudo ali e mostrando aí pra vocês, tá? O pescador em si, ó, não tá sujo, mas porém ele tampa, né, no funcionamento. Aqui o certo é trocar a bomba de óleo já junto, porque já rodou seco. Bronzina, né, vai dar uma conferidinha se caso ele aprovar o serviço, tá certo? Forte abraço, comenta aí se vocês achou interessante essa parte aí do Zetec Rocan, do kit, tá? Quando piscar a luz de óleo, pode dar uma olhadinha no kit, que o kit vai estar esfarelado e vai grudar aqui, ó, tá? Uma coisa que às vezes acontece nesse Zetec Rocan, acendeu a luz de óleo, você desliga o carro. Aí o óleo decanta, a pazinha cai às vezes e cai pro kart. Aí você liga de novo, ela apaga. Aí você acelerou forte, ela tampa de novo. Aí você desliga a chave, ela sai do lugar de novo, tá? Só, lógico, se ela não travar de vez. Quando ela só encosta dela, ela acende a luz do óleo. Belezinha? Forte abraço, deixa o like. Fala galerinha, beleza? Pessoal, ó, mostrei aqui pro cliente, ó. Tá bastante riscado, ó, o virabrequinho, ó, tá? O brilho não deixa ficar legal, ó, tá? Só que aqui, ó, você tem a parede original, ó, nesse cantinho. E aqui você sente, ó, que perdeu uma gordurinha aqui, ó, tá? Ele tá mais fino. Ou seja, então ele perdeu um pouquinho da parede dele. Aí falei pro cliente, falei, ó, aqui vai ter que trocar. Porém, ele tá sem condição no momento, né? E falou assim, Ivan, monta pra gente com bronzina nova, pelo menos, pra garantir. Aí a gente tá trocando bronzina de bancal e bronzina de biela. As de biela a gente não trocou ainda, ó. Mas olha as bronzinas dele como tá, ó. Tá vendo? E aqui é a bronzina nova que nós vai colocar, ó. Tá, ó. Então, ó, aqui perdeu pouca coisa, aqui vai compensar um pouquinho mais, tá? Então vai dar uma melhorada. A chaveta dele é estriada, ó. A bomba é estriada, tá? É as bombinhas mais caras, é estriadinha assim, ó. Certo, ó. E aí, a gente tá montando, né, com a junta, com tudo.
Aí só mostrando pra vocês. E aqui, né, vai ter... Depois de montar as bronzinas aqui, ó, eu vou ter que dar uma lavada boa, por quê? Olha de limalha que juntou ali, ó. Não sei se vai dar pra ver, ó. Mas tá vendo esses sujeirinhos, ó? Olha lá, ó. É tudo limalha, ó. Esses grãozinhos aí, ó. Tá vendo? Esses palitinhos, ó. Ó. Tá? Aí, ó, a borra ela faz grudar um pouco mais a limalha, ó. Ó. Tá? Se eu pegar um pano aqui, ó. Ó. Se eu pegar um pano aqui, nós vê mais a limalha, ó. Ó. Olha lá, ó. Tá vendo? Tudo essas pedaceirinhas aqui, ó, brilhando, ó. Ó. Tá? Então nós vai ter que limpar esse motor aí, ó. De cima lá, vai arrancar a tampa de válvula. Já tirou, na verdade, né? Vai lavar bem lavadinho pra escorrer bem, tá? Esse preto aqui, ó, nem tanto, ó. Mas é mais onde ficou a limalha presa na borra, tá? Olha lá, ó. Ó. Tá certo? Aí nós vai limpar tudinho aqui, limpar em cima, pra garantir que essa limalha não puxa de novo, pra não dar esse risco aqui, ó. Certo, ó? Ó, ó, a bronzininha já tá instalada ali, ó, no lugar, tá? Coloca por cima, daquele jeito que eu ensinei vocês pelo parafusinho, e vai trocando. Esse dá pra trocar todas, e depois vai trocar. A bronzina de biela é a que tá melhorzinha, ó. Olha o colo da biela, ó. Tá vendo? Ó, é a que tá melhorzinha. Mas a de mancal tá bem riscada. A de mancal é a que pressuriza a pressão de óleo aí, beleza? Depois eu posto pra vocês aí como que vai ficar aí. Forte abraço. Fala, galerinha do YouTube, beleza? Pessoal, terminamos o casinho aqui, ó, tá? Zetec Rocan. Olha lá, ó, né? Mostrar pra vocês aí como que ficou o sonzinho dele, né? Já tinha mostrado pra vocês como que tinha chegado e como que ficou agora, ó, tá? Deixa eu só abrir aqui. Eu tinha filmado aqui, mas a filmagem, eu não sei o que aconteceu, sumiu do celular. Aí agora eu tô filmando à noite, mas eu tinha terminado numa tardezinha já, tá? A gente trocou o kit corrente, trocamos a bomba de óleo, trocamos a bronzina de mancal e a bronzina de biela. A bomba de óleo eu achei por melhor trocar porque puxou muita limalha de sujeira. E aí, como já veio com a luz acesa do óleo, aí a gente achou melhor trocar a bomba de óleo, tá? Aqui, ó, o cárter, ó, ficou limpinho, né, ó. Não deu nenhum vazamentinho. A bomba de óleo tá ali novinha, certo, ó. Chique. Aí eu vou mostrar pra vocês agora o barulho, tá, ó. O carro já tá gelado, ó, tá? Tá frio aqui já em Sorocaba. Ó o trânsito. E ainda vai dar uma partidinha pra vocês verem, ó. Vamos ver o tempo de luz de óleo que apaga, ó. Ó, tá vendo? Apagou na hora. Então quer dizer que a pressãozinha do óleo ficou legal, tá? Falei pra ele que aqui, ó, como tinha muita borra no motor, a gente deu uma lavada, né? E aí o certo é dar uns 300 km e já trocar esse óleo de novo, pra fazer tipo uma tirada a mais dos canalzinhos que nós não teve acesso, tá? Ó o barulho do motor. Tá? Tá dando uma roncadinha na bomba da direção aqui, junto. Mas é coisa, né? Quem viu o barulho do motor antes aí, ó, vai entender agora que o barulho do carro aqui ficou zeradinho. Aí os tuchinhos descarregou tudo, mas porque não tinha óleo. Aí a gente não mexeu no comando, nos tuchos, mas aparentemente já tá começando a carregar e ficando top. Beleza? Fica aí o videozinho pra vocês, tá? Finalizadinho, tá? É meia solinha que a gente fala pra dar um upzinho no carro. Fumaça não tá queimando por mais tempo que ele, né, tá rodando, ó. Não tá queimando o óleo, tá chique, é o mais importante. Porque um carrinho antiguinho, o que mata é o óleo, né, saindo pra fora, manchando tudo de azul no meio do trânsito. Aqui, ó, no caso ele ficou espertinho, ficou legal, aceleração, tudo, ó.
Não tem o conta-giro aqui, ó. Mas o motorzinho ficou bem top, beleza? Forte abraço, comenta aí no vídeo aí o que vocês achou, beleza? Fiz mais ou menos picado porque no passo a passo hoje, né, nós tá com bastante serviço, é meio complicado fazer, tipo, né, filmar toda hora. Mas a gente tem no canal esse motorzinho, tem uma correia também que a gente vai montar. Aí eu vou tentar gravar pra vocês o porquinho dela lá, pistão, anéis, bronzina, virabrequim. Chegando na retífica eu vou montar pra vocês. Segue a gente aí pra mais dica como essa, beleza? Sucesso, fica com Deus, deixa o like. Ah, só lembrando aqui, ó, por que esse serviço não tem garantia? Porque quando a gente troca a bronzina sem fazer usinagem, sem ir pra retífica, se eu der garantia, o que eu vou fazer? Eu vou mandar pra retífica sabendo que não foi levado, entendeu? Isso aqui é só um paliativo pra pessoa poder andar mais um tempinho, tá certo? Tiramos as bronzinas velhas e colocamos as novas, por ter andado com a luz de óleo acesa e barulho de corrente quebrando, né? Subiu muito sujeira do guia, do Zetec Rocan, ele começa a quebrar e começa a entrar no pescador, tá? Daí ele entope o pescador, beleza? Forte abraço, é nóis, sucesso! Mecânica Recha. Fica com Deus, deixa o like.